Pois é, claro. Eu vejo a luz ao Press TV. E você não vê porquê? Tem que ver. Claro que vai passar a ver, porque isto é um espetáculo. Faça como o Fernando Mendes. Veja a luzopress.tv. Em todo o mundo, a um clique de distância. Porque onde há um português, há Portugal. A Luzopress está em todo o lado, bem perto de si. Luzopress.tv. Unindo os portugueses. Para a comemoração dos 40 anos do 25 de Abril, o Teatro de Nailly sur Seine abriu as suas portas para uma noite de fado. Em primeiro lugar, porque é os 40 anos, mas eu sou deputado de imigração e nas comunidades portuguesas do 25 de Abril é sempre celebrado de uma forma muito significativa. Se formos a ver os eventos que ocorrem anualmente, os 40 anos não se alteraram muito. As comunidades portuguesas têm uma ligação a esta data simbólica da história de Portugal muito próxima. É bom lembrar que aqueles que emigraram, por exemplo, em França, emigraram ou por razões políticas, ou porque eram jovens e não queriam fazer a guerra colonial, ou tinham questões económicas. E foi o 25 de Abril que os permitiu a muitos regressar a Portugal, e foi o 25 de Abril também que lhes permitiu afirmarem-se no país de acolhimento. Ele representa a liberdade, representa a democracia, representa o recuperar da dignidade de um país e de um povo. Dignidade que é própria aos países que defendem a democracia, defendem a liberdade, defendem os valores do humanismo e da solidariedade. São esses países que se apresentam de forma digna perante o mundo, e Portugal, no dia 25 de Abril de 74, e todo o seu povo, em Portugal e aqui em França, porque aqui os portugueses de França viveram de forma muito particular esse 25 de Abril, puderam recuperar essa liberdade e essa dignidade. A Revolução Portuguesa, a liberdade para as pessoas contra o regime de Salazar, mas para mim foi uma coisa importante para o país e para os portugueses. A melhor coisa que aconteceu no 25 de Abril foram as cantigas de José Afonso. Essas é que são eternas. Agora, politicamente, eu percebo muito pouco de políticas, mas mesmo assim, politicamente, penso que estamos um bocado por baixo. Queria também dizer algo em particular para os portugueses de França, porque o 25 de Abril foi vivido muito em particular por aqueles que aqui estiveram. França está intimamente ligada à luta do 25 de Abril. Muitos vieram para aqui lutar pela liberdade. Muitos dos que aqui estavam não podiam regressar a Portugal antes do 25 de Abril e só o puderam fazer muitos anos depois, quando se deu o 25 de Abril. É por isso um sentimento de grande alegria que eu sinto, e eu disse isto já várias vezes e repito. Eu julgo que o 25 de Abril não se celebra em lado nenhum, ou talvez em poucos sítios, como se celebra aqui em França. Às vezes os portugueses de Portugal deviam conhecer os portugueses fora de Portugal. É quem está fora tem muitas vezes uma opinião, uma avaliação mais racional da situação do país e das capacidades do país. Quem está no estrangeiro, porque vive noutras sociedades, acredita muito em Portugal, e a prova disso é que os imigrantes, independentemente de estarem no estrangeiro, nunca deixaram de investir no país e nos momentos de maior dificuldade, como o atual, investem de forma ainda maior e mais significativa. Ana Moura, acompanhada de 5 músicos de excelência, trouxe o fado a Paris. Antes de mais, vamos comemorar o 25 de Abril aqui hoje, como temos feito noutros anos, com os nossos parceiros, e vamos comemorá-lo com fado de grande qualidade, com a fantástica artista Ana Moura. Moura, é que eu gostaria de dizer, tem uma voz extraordinária, tem um timbre de voz fora de comum. Eu comparo a Amália, mas ela não é a Amália, ela é a Ana Moura. Tem uma voz extraordinária. E o que me trouxe cá esta noite foi a voz da Ana Moura. O espetáculo, quanto a mim, é o símbolo de Portugal. Portanto, não sei se sabe que os três Fs permanecem. Portanto, o fado faz parte. E a Ana Moura acho que é uma boa representante e que pode honrar os 40 anos do 25 de Abril.